Quem acreditava na zebrinha nesta rodada do Intermunicipal caiu do cavalo. Ou seja, caiu da zebra. Porque em Conceição do Coité, a seleção coitense recebeu a seleção de Conceição do Jacuípe. Um jogo de um time só. A seleção coitense comandou durante todos os 90 minutos. E um número que é conta de mentiroso foi verdade. A seleção coitense massacrou a seleção de Birimbau. 1, 2, 3, 4, 5, 7. 3 gols do artilheiro Pi. A Supap Sport esteve presente. Mais uma vez, registrou essa grande façanha. Coité na tela. 7. Conceição de Jacuípe. Nada. Supap Sport no Intermunicipal 2015, 27 de setembro, um domingão. O estádio Vandão lotado para assistir o segundo jogo de volta do mata-mata da segunda fase. Seleção de Conceição do Jacuípe e seleção coiteense. É claro, uma pausa para as fotos, ficar bonito. Muito trabalho, mas a Supap Sport marcando presença em todos os eventos. Estivemos aí no sábado no Arena Girabola em Retirolândia. Pela manhã, hoje, domingo, estivemos aí na Quixaba. E agora estamos aqui no estádio Vandão para acompanhar o segundo compromisso da seleção coitense. Jogo de volta do mata-mata da segunda fase do Intermunicipal 2015. Supap Sport nos bastidores da torcida coitense. Daqui a pouquinho a seleção coitense entra em campo. O jogo decisivo, o segundo confronto do mata-mata. Queremos saber do torcedor coitense o placar da partida. É claro, hoje Coité é favorito para o grande duelo. Como é favorito. E se Coité jogar bola, que sabe jogar, eu acho que tem tudo para dar 4-0. Agora, se jogar a bola que jogou lá domingo, o jogo é duro para até ir para pênalti. Aí, né, quem entende o assunto. Jairinho aqui, falou um pouquinho coitense. Jairinho, o placar do jogo hoje? 3-0, Coité. 3-0. Olha a família retirolandense marcando presença, grande Macarrão aí. Macarrão sempre presente nos eventos esportivos. Coité hoje favorito na partida? Favorito, 3-0, que vem a Cachoeira. Olha só, Cachoeirão, atenção e atenção você de Cachoeira, o recadinho aí do torcedor. Vamos subindo aqui, né? Grande Gel. Gel, fala um pouquinho, seleção coitense hoje favorita, partida? Favorita, 2-0, tá de bom tamanho, na vitória. 2-0, Coité. Vamos subir aqui, Tailon, você tá aqui com ele aqui, né? Tailon. Coité hoje joga favorito nesse grande confronto? É, favorito, eu acho que ganha de 3-0 aí. 3-0, torcida coitense, confiante. Vamos subir um pouquinho aqui, Klebs, aqui. Tudo bem? Qual é o seu nome? Adailton. Adailton, hoje Coité favorito? Favoritíssimo, 3-0 Coité hoje. 3-0 Coité. Agora vamos falar com as mulheres também, né, pra saber, né? Vamos saber se as mulheres entendem de futebol. A esposa aqui do Macarrão, Coité hoje. Coité de coração? Coité de coração. Placar de hoje? 3-2, Coité. Olha, 3-2. Mais um aqui. Coité hoje ganha. Cedou coitense. Confiante hoje na partida? 3-0, Coité. 3-0. Outro aqui também, né? Batendo aquela geladinha. Coité hoje ganha? O importante é a vitória. 2-0. 2-0. Mais aqui um senhor. Tudo bem? Chega aqui, Kleberson. Placar do jogo hoje, Coité ganha hoje? Na verdade, lá ele jogou fio pra caramba. Mas ele ganhando aqui dentro já é bom demais. Placar do jogo? É 2-0, tá bom. Quando a bola rolou de verdade... Olha só, um casal de pássaros indicava, hoje é dia de festa, é dia de muitos gols. E a seleção começou pressionando. Na verdade, um jogo de um time só. Era um bombardeio só, mas a bola não entrava no gol da seleção de Conceição do Jacuípe. Essa jogada, o Corica ajeita, abre espaço, mas o goleirinho, o gostosão da rodada, evitava o gol da seleção coitense. Novamente a seleção coitense, Corica. Cruzamento. Uma bicicleta que não deu em nada. Só dava a Coité. Nessa jogada pela direita, Daniel entrou livre. Tentou duas vezes o cruzamento. A segunda, ajeitou para Birimbau. Mas o gordinho novamente fez a defesa. Falta para a seleção coitense. E ajeitou com carinho na cobrança. O gordinho novamente. Corica. Chumbo grosso. Gordinho defendeu. Era muita pressão, mas Coité não desistia. Domínio total do jogo. Essa bola aí sozinho, olha só o Pê, o que é isso, Pê? Novamente o goleirinho gordinho. Mas agora não teve jeito. Escanteio cobrado.
Ele, bem colocado, posição certeira, cabeceada no fundo das redes. Pim, o demolidor, abriu o marcador no finalzinho do primeiro tempo. Pim, 1-0 Coité. Muita festa, a torcida foi ao delírio. Confira novamente. Escanteio cobrado, ajeitada de cabeça no primeiro pau, em Pim oportunista. O primeiro tempo terminou apenas com um gol de Coité, mas o casal de pássaro indicava que era dia de festa, de muitos gols. Esse senhor olhava alguma coisa do alto, o quê? O escanteio cobrado, que Pim, duas vezes para fazer 2-0 Coité. Pim, o matador, demolidor, fazia festa novamente. Lembra daquele velho ditado? Onde passa um boi, passa uma boiada. Vai contando. 2-0. Pim. Uma festa. Abraçar todo mundo aí. É legal. Novamente, um toquinho sutil. Gol de artilheiro, de quem sabe fazer. Dá detonar. Detona, Pim. 2-0. Aponta para o alto. Agora Douglas fez isso aí, meu irmão. Ó. Olhou bem. Preparou e... na gaveta. Que golaço. Douglas, olha o sorriso do garoto. Não estava acreditando. É você mesmo, Douglas. 3-0, Coité, confira. É, o goleirinho gordinho, meu irmão. Três bois, viu? É contando a bolhada aí. E Douglas gostou da coisa. Olhou, arriscou aí. O gordinho aceitou. 4, Coité. Douglas fazendo o seu segundo gol. É, com direito à festa da torcedora. Um oi, é claro. Novamente. Olha o lançamento, Corica vai fazer isso aí, ó. Errado, e quem? Ele, Pim, novamente dentro da área com ele, o direito do aviãozinho. Cinco, três de Pim com direito, alô e tudo. Você não gostou, viu? Aí veio o gol mais bonito, quem? Só poderia ser ele, o Danielzinho fez isso aí, meu irmão, ó. Que golaço, mas o mais bonito foi isso aí, ó. É o salto que o Daniel fez. Dessa vez ele acertou, porque no início do ano, quase, aconteceu um acidente. Daniel, sexto gol, o mais bonito do jogo, na Turquia. Goleirinho gordinho só olhou. Parabéns pelo salto, Daniel. Festa, Coité 6. E tinha que ter mais um, claro. Pim entrou na área, deu toquinho pra ele. Dedego merecia, jogou demais. Fazer o sexto e... fechar o caixão, dá uma olhada, tá bom. 7-2. Coité 7. Concessão de Jacuípe, nada.